E Oxo, sai daí. Sai da frente, Oxo. Caio. Caio mesmo. Eu sou dinossauro. Eu sou carnívoro. E você é feio. Você é herbívoro. Dinossauro herbívoro. Eu que colo. Mario. Oi. Coelho doente. Você não pode nunca aparecer na minha... Eu sou o Papai Noel, o mais forte. Olha o Smurf. Não perturbe a minha sono, tô dormindo. É verdade, eu sou o Smurf. Ah. Eu sou o Smurf. Ah, sai. Eu sou um pedaço de carne. Eu não sei o que está acontecendo. Estão malucos? Oh, yeah. Eu sou o Bowser. Oh, yeah. The Batman. Eu sou The Batman. Eu sou o Darth Vader. Vocês vão ser... Feios!